Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina. Bom dia para você que começa a acompanhar a partir de agora mais uma transmissão ao vivo da TV Folha Regional. Começa neste instante o programa Entrevista da Semana. O programa Entrevista da Semana que tem o oferecimento da Rede 7 Supermercados. E para participar da edição de hoje do programa Entrevista da Semana, nós estamos recebendo nos estúdios da TV Folha Regional ao vivo o prefeito de Adamantina Márcio Cardim. Nós vamos conversar com ele nesta primeira parte do programa a respeito da visita do governador do estado de São Paulo Tarcísio de Freitas, que esteve em Adamantina na última sexta-feira e fez vários anúncios de conquistas para a cidade joia. Márcio, inicialmente, bom dia e seja bem-vindo à TV Folha Regional mais uma vez. Bom dia, Ricardo. Bom dia a todos os ouvintes da TV Folha Regional. Muito obrigado aí por dar esse espaço para a gente levar boas notícias para a nossa população. Quero aproveitar também e agradecer que está com a gente os, quem nos acompanha através das nossas redes sociais. Nós estamos também ao vivo, além da TV Folha Regional. No portal adamantinanet.com.br. Também estamos ao vivo nas nossas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Facebook do Adamantina Net. Sejam todos muito bem-vindos. Márcio, a respeito da visita do Tarcísio, nós tivemos ele aqui com a gente na última sexta-feira e no evento de inauguração do Pronto Socorro Municipal, da ampliação do Pronto Socorro. Fala para gente qual é a importância desta obra que foi inaugurada na última segunda sexta-feira. Olha, Ricardo, é, eu fiquei muito surpreso né, com a comitiva que esteve presente aqui na nossa cidade, além do governador Tarcísio de Freitas. Nós tivemos também o secretário de Saúde, Eleus Paiva, é, o secretário de Governo, Kassab, é, dois secretários, Gilberto Nascimento Júnior, é, que é da Assistência Social... É, também a Natália Rezende, né, que é secretária de Meio Ambiente e Infraestrutura, e o Arthur também, chefe da Casa Civil. Então o governador e mais cinco secretários. Então realmente uma comitiva de peso, né, que fizeram aí grandes anúncios, né, o anúncio do nossa, da nossa inauguração do Pronto Socorro, é um aporte aí de 353 mil reais por mês. Já solicitamos uma ampliação deste valor, mais 300 mil reais. Né? É, fizemos uma nova configura configuração nesse sentido e já foi previamente também autorizado. Então, brevemente, nós teremos aí, em torno, além desses 353 mil reais, uma quantia adicional de 300 mil reais. Então, aí nós teríamos aí quase que 8 milhões de reais de repasse por ano para a, o pronto-socorro e também para a nossa Santa Casa como um todo. Então me surpreendeu, Ricardo, me surpreendeu, porque além disso é, não estava nem conversado, né? eu deixei para colocar o pedido é, do asfaltamento da SP-294 até a vicinal Moisés Justino, para a gente justamente tirar é, os caminhões da patense, né? fazer um anel viário aí, retirando os caminhões da patense, que causa aí um odor... É, indesejável para todos nós Isso também foi autorizado né? é, Eu já tenho O um projeto protocolado no DR A Natália, que é a secretária De infraestrutura Já peguei o contato dela Estarei hoje encaminhando o projeto Para ela né? Um projeto já nos moldes é, Que tem que ser E já estamos com o projeto pronto Protocolado é, Junto ao departamento de estrada e rodagem Do estado de São Paulo agora executar. E além disso também, eh, nós pedimos eh, uma ampliação, né? um prédio novo para a hemodiálise, que de imediato foi autorizado também, eh, já conversei com o Nilson, que é um dos chefes aí do Frei Francisco, né, eh, que está na gestão da nossa Santa Casa, e ele disse que já está providenciando, já vai providenciar o projeto, né, para a gente poder fazer esse, esse protocolo ter o valor ter a planilha orçamentária para a gente poder iniciar também essa obra então foi assim foi tudo de bom essa visita né? conquistas importantes para nossa cidade para nossa sociedade Ótimo. Marcos, nós vamos falar mais especificamente a respeito destas conquistas que foram anunciadas, conquistas extremamente importantes para a Damantina e uma também que vai beneficiar o município vizinho, que é a Lucélia, que é a pavimentação da vicinal. No entanto, com relação ainda à inauguração do pronto-socorro, tendo em vista que a Damantina está pleiteando a regionalização da saúde para ser referência para pelo menos 10 municípios, e a gente vai falar disso também um pouquinho mais adiante, gostaria que você é, dimensionasse qual é a importância desse novo pronto-socorro para o atendimento da população de Adamantina. Esse pronto-socorro, Ricardo, é muito importante, né? porque nós tínhamos ali um pronto-socorro de 400 metros quadrados. Agora, com a inauguração desse novo pronto-socorro, novas salas de atendimento. Então, nós vamos ampliar o número de consultórios para poder fazer esses atendimentos. Né? E com certeza, esse novo Pronto Socorro vai dar o um melhor atendimento, é, com melhor qualidade para a nossa população. Esse é o objetivo: atender uh, os nossos munícipes né, com melhor qualidade. Esse processo da área de saúde é um processo lento, é um processo complicado. Né? Eu costumo dizer que quando você investe um milhão na saúde, ele não aparece tanto quanto você investir 10 mil reais num evento, num show, na cultura, né? Então a gente precisa avançar nessa questão e esse pronto socorro é o primeiro passo a ser dado, inclusive, para a gente projetar aí esses recursos que foram é, conquistados pelo município, anunciado pelo governador Tarciso, de 4 milhões e trezentos mil reais, né? Anual para a gente poder avançar com essa questão da regionalização que é tão importante. Então com certeza esse pronto socorro vai trazer um melhor atendimento, um atendimento de qualidade para toda a população da Mantinense e também é, dos municípios, dos novos municípios que compõem a nossa micro de saúde. Márcio, e a partir de quando que o Pronto-socorro já estará, o novo Pronto-socorro já estará em funcionamento? Olha, acredito que a partir dessa semana é, esse Pronto-socorro já estará atendendo a nossa população, Ricardo. Ótimo. Agora nós vamos falar, então, a respeito dos anúncios que foram feitos pelo governo do Estado de São Paulo, na pessoa do governador Tarcísio Freitas, e também a respeito do atendimento a pedidos que foram feitos por você na visita do Tarcísio aqui na sexta-feira. Inclusive, dois foram surpresas, eu imagino para você, que foi primeiro a questão da pavimentação da vicinal que liga a SP-294 até a vicinal de Lucélia, próximo do Bela Vista. É, aquela pavimentação ali, além de beneficiar o transporte é, da, da empresa que faz é, reciclagem animal, ela também vai servir como mais um acesso de adamantina para quem está na SP-294, certo? Claro, tanto para adamantina quanto para Lucélia, é, vai favorecer os dois municípios. São 1.800 metros né, de asfalto novo, como eu já disse, o projeto já está protocolado junto ao Departamento de Estado de Rodagem do Estado de São Paulo, a Natália, que é a secretária, é, já estamos encaminhando para ela esse projeto e a ordem do governador é que de imediato já, né, comece uh, esse processo, até mesmo de, de fazer essa licitação para poder executar esse trecho que vai ser tão benéfico para toda a nossa população e, como você disse, Ricardo, é mais um acesso, né, é, para uh, os munícipes. Então, quem está vindo, por exemplo, de Lucélia e, e mora aqui na parte mais próxima ali ao Lar dos Velhos, né, a saída de Lucélia, vai poder ter esse acesso e economizar essa volta, não ter que acessar Sim. pelo trevo principal. Né? Então uh, acredito que é benéfico para toda a população da Mantinense. É claro que com a dupla duplicação, da SP294, é, para quem vem do Luciano, não vai poder fazer o retorno ali no Parque dos Lagos, que eu acredito que a duplicação da SP294 tem a barreira de concreto. Então, é, quando fizer a duplicação, vai ter que fazer esse acesso. Mas, de qualquer forma, vai beneficiar toda a população da Mantinense e também a população de Lucélia. Legal. Uma outra, um outro anúncio também, um outro atendimento de pedido que foi feito por você lá no evento e o governador prontamente já disse que vai atender é com relação à ampliação do prédio que abriga a a Hemodiálise né, junto à Santa Casa de Adamantina. É, qual é a verdadeira necessidade disso e também é, quais são aí o, o qual é o projeto que tem para essa ampliação, Márcio? Então, a necessidade ela é grande, né? Hoje a hemodiálise de adamantina ela faz um atendimento regional e são em torno de mil atendimentos é, mensais que são executados ali naquele espaço da hemodiálise, que já é um espaço pequeno. Então, uhum. não tem mais como ampliar, colocar novas máquinas ali, é, tão necessárias para a, a população que precisa desse atendimento. Então, essa ampliação ela é fundamental, né? Então nós vamos ainda desenvolver o projeto né, uhum. e apresentar esse projeto do novo prédio, né? É, e é claro que depois, no futuro, a aquisição de novas máquinas, e aí sim nós vamos ter aí um, um espaço para atendimento desse serviço, assim, muito um dos melhores aqui é, do oeste do estado de São Paulo, com certeza. É, esse pessoal que é acometido por esses serviços precisa realmente, é, é muito necessário. E só quem tem um membro da família com esse tipo de diagnóstico é que sabe da necessidade de nós termos essa ampliação. Muito bem, se você começou a acompanhar agora o programa Em Entrevista da Semana, nós estamos recebendo hoje, ao vivo, nos estúdios da TV Folha Regional, o prefeito de Adamantina, Márcio Cardim. Nós estamos conversando com ele a respeito da vinda do governador Tarcísio de Freitas em Adamantina, é, no momento que ele esteve aqui. Além de fazer anúncios de conquistas, ele também atendeu dois pedidos em especial apresentados pelo Márcio na visita. Quero agradecer também a presença nos estúdios da TV Folha Regional do secretário de gabinete Gustavo Taniguchi. E nós na segunda parte da entrevista nós vamos conversar também com o Gustavo para ele trazer aí informações a respeito do dia a dia do trabalho que tem sido feito pela prefeitura de Adamantina. Quero aproveitar e agradecer algumas pessoas que estão nos acompanhando através das nossas redes sociais. Nós estamos ao vivo também no Facebook e no Instagram da Damantina Net. Como a Eliana Cabral está nos acompanhando. Também o Gilmar Rodrigues, Edelson Busto, também o Antônio Galdino, Lena Boa estão nos acompanhando. E várias outras pessoas nos acompanham. E eu já vou citar os nomes delas também. Márcio. Ainda falando da presença do governador aqui, um outro anúncio que ele fez também de recurso e de um valor bastante expressivo, foi com relação a mais de 4 milhões para Santa Casa. Explica para explica a gente é, para que vai ser destinado esse recurso, por favor. É, esse recurso de 4 milhões e 300, né, inicial, como eu disse, já disse, nós já pedimos uma ampliação desse recurso para 650 mil, esses 453 mil. Que anualmente dá 4 milhões e 300, já está autorizado. Agora nós vamos fazer outro planejamento para conquistar mais 300 mil reais mensais. Então seria em torno de mais 4 milhões, iríamos aí para 8 milhões uh, ano. Isso é o um projeto de regionalização, que nós já estamos com esse projeto há é mais de dois anos, já protocolado no governo do estado de São Paulo. Né? Isso é um projeto aí de mais de 10 anos. né? É... Isso já vem sido pensado há 10 anos atrás, quando da instalação da Faculdade de Medicina, né, enquanto eu estava na direção é, da FAI, hoje Unifi. É, é um processo que já vem sendo trabalhado né, e faz parte é, da ampliação dos serviços para nós termos aqui, é, no nosso município, o internato integralmente sendo executado aqui. Isso foi um passo muito importante. Agora, nós vamos dar um outro passo importantíssimo. É, estamos marcando uma reunião amanhã né, com a gestão da Santa Casa, o Frei Messias, é, o Renato, que é gestor administrativo, onde nós estaremos desocupando o postão central, que funciona ali anexo à Santa Casa, na parte de baixo. É, ali vai ser criado um ambulatório de especialidades médicas. Serão 14 especialidades que farão parte, né? dessa regionalização. Então nós precisamos ter ali um espaço onde é, preceptores, alunos façam atendimento à nossa população. Então, quando um munícipe é atendido num posto, numa unidade básica de saúde, e ele precisa de um atendimento é, com uma determinada especialidade, será encaminhado para esse ambulatório de especialidades, que vai ser um ambulatório de especialidades do município detectando é, a necessidade de se fazer um exame laboratorial, um exame de diagnóstico de imagens, né? É, o, o nosso prédio de ressonância magnética está sendo finalizado, então em breve nós teremos ali um aparelho de ressonância magnética, o, o tomógrafo, endoscopia, colonoscopia, raio-x digitalizado, mamografia. Então nós teremos aí todos os diagnósticos de imagens já necessários para poder servir a nossa população. E temos também o centro cirúrgico em plena reforma. Temos os 10 leitos de UTI que inauguramos recentemente. Ala masculina, ala feminina sendo totalmente remodelada. aonde funciona hoje é, o atendimento pronto-socorro vai ser mudado para o prédio novo. E ali também vai receber uma reforma. Então assim, nós, nossa Santa Casa estará completamente reformada. E aí a necessidade agora de fazer essa regionalização. Então esse recurso que veio... É realmente para a gente conseguir fazer essa engrenagem funcionar. Né? Nós temos todos os atendimentos aqui. Como eu já disse, é um projeto de mais de 10 anos, uhum. que agora vem culminar com essa a, autorização do governo do Estado de São Paulo. Ricardo, é o primeiro município que o, o governo anunciou recentemente um programa de regionalização. O nosso já estava protocolado muito antes, desde o ano passado, lá, autorizado pela DRS, autorizado pela Coordenadoria. De saúde do estado de São Paulo, pelo secretário, então não foi simplesmente um passe de mágico o governador vir aqui anunciar. Ele anunciou porque o projeto já tinha passado por todas as fases e todos os órgãos já autorizado o nosso projeto. Como eu disse, é um trabalho longo, um trabalho é, muito cansativo e nós tivemos essa resposta hoje, talvez uma das maiores conquistas para o nosso município e nossa região. Em termos de regionalização, é o primeiro município do estado de São Paulo que sai na frente com esse novo projeto de regionalização do governo do estado de São Paulo. E se nós estamos conversando com o prefeito Márcio Cardim a respeito da visita do governador Tarcísio de Freitas, vamos acompanhar agora um vídeo feito pela TV Folha Regional, justamente a respeito do evento de inauguração do Pronto Socorro de Adamantina, que ocorreu na última sexta-feira. O governador Tarcísio de Freitas visitou Adamantina na última sexta-feira e você confere na reportagem da TV Folha Regional. Em Adamantina, o governador inaugurou obras do Pronto Socorro e também da Residência Inclusiva. Tarcísio de Freitas atendeu ao pedido do prefeito Márcio Cardim, autorizando a pavimentação de quase 2 quilômetros de estrada do anel viário que vai ligar a SP 294 à Vicinal Lucélia Adamantina, além da ampliação da hemodiálise. Ainda na ocasião, foram anunciados pelo secretário de Saúde do Estado, Eleus Spaiva, recursos na casa dos quatro milhões e mil reais para custeio da Santa Casa. Você acompanhou então a cobertura da TV Folha Regional do, da participação, da presença do governador do Estado de São Paulo em Adamantina na última sexta-feira e veio para a inauguração do pronto-socorro municipal. E também eh, nós tivemos aí vários anúncios feitos pelo governador Tarcísio de Freitas e também o atendimento de du duas conquistas, em especial, pedidas pelo prefeito Márcio Cardim naquela oportunidade. Quero agradecer mais algumas pessoas que estão nos acompanhando nessa entrevista com o prefeito de Adamantina, o Ilídio Ribeiro Rodrigues, também a Janete Pavani, também a Lídia. Marzin está nos acompanhando, a Thaís Golo e também a Fran está, a Vitorino nos acompanhando nesta entrevista. Muito obrigado a todos que estão nas nossas redes sociais. Márcia, a gente estava falando a respeito do projeto de regionalização da saúde, que a Damantina é o primeiro município do estado de São Paulo que apresentou. Este projeto. E já na visita do, do, do próprio Kassab aqui, ele comentou a respeito disso, e também do doutor Eleus Espaiva, secretário estadual de saúde, e o governador Tarcísio também falou isso. Adamantina saiu na frente, e o estado de São Paulo tem mesmo um projeto de regionalização da saúde. Conta pra gente o que você sabe desse projeto do Estado de São Paulo de regionalizar a saúde em todo o estado. Então, esse projeto de regionalização, né, é, que é um programa do estado de São Paulo, cuja nossa regionalização está inserida nele, né, visa principalmente resgatar é, as santas casas né, é, que nós temos em todo o estado de São Paulo. Então tem muitas das santas casas que podem oferecer mais serviços ao Estado né, é, com pouca ocupação. Então o Estado vai procurar. Ampliar a ocupação dessas santas casas, principalmente essas santas casas que têm leitos de UTI, viram santas casas de referência. E as santas casas que não têm leitos de UTI, por exemplo, nós temos aqui Lucéria, nós temos Oswaldo Cruz, nós temos é, Junqueirobles que tem santas casas, mas não tem leitos de UTI. Então vamos dizer assim que não é possível fazer procedimentos cirúrgicos, porque após um procedimento cirúrgico, paciente tem que ser conduzido, né? Tem que ser administrado por leitos de UTI, né, Que é onde é, o paciente vai se estabilizar para depois ir é, para um quarto no hospital para poder fazer a sua recuperação. Então, esse, essas santas casas menores também farão parte do processo, receberão esses pacientes, né? É, para poder se recuperar. Então, o paciente ele não fica, é, vamos dizer assim. Ocupando uma vaga num hospital de referência, ele desocupa a vaga para outras emergências. Então, esse é um projeto muito legal, de, de um projeto de regionalização. Inclusive, a regulação através da Cross é, sairia é, do comando da DRS de Marília, porque hoje quem regula é, para as cinco micro-regiões regi de saúde que compõem a DRS de Marília é Marília, é a Cross de Marília então nós teríamos cinco cross para referenciar em cada micro região de saúde e eu acredito que aí isso vai melhorar muito porque muitas vezes como é Marília que regula às vezes há um paciente da Damantina vai para Marília porque é, não tem vaga e muitas vezes há um de Marília vai para Damantina então a questão é justamente é, otimizar e fazer também com que as prefeituras economizem com viagens de ambulância. Por exemplo, hoje nós temos que andar 270 quilômetros até Ourinhos, mais 270 para voltar, 540 quilômetros com o paciente para poder fazer um exame de ressonância magnética. Isso é um absurdo. E muitas vezes esse exame ele não tem resolutividade num procedimento cirúrgico, ele vence e se perde aquele exame. E quando o procedimento cirúrgico aparece para ser realizado, aquele exame já não serve mais. Tem que fazer outro. Então, eu acredito que com essa regionalização, o governo de Estado acertou, o governo do Estado de São Paulo, a Damantina saiu na frente porque já tinha esse projeto autorizado, aprovado, e agora a gente vai colher sim, os frutos né? é, de estar tá amenizando, se não resolvendo, acabando com muitas filas existentes. Né? A gente vai estar tá minimizando drasticamente essa questão da saúde. Né? Podemos não resolvê-la na íntegra, mas vai resolver muitos casos, vai minimizar muito a questão do atendimento e da melhoria da qualidade de atendimento à saúde para a nossa população, tenho certeza. Ótimo. Marcelo, para a gente fechar os assuntos relacionados à vinda do governador Tarcísio de Freitas, é, ele veio para dois, duas, duas ações específicas, duas inaugurações primeira inauguração do pronto socorro municipal, a ampliação do pronto socorro e também a inauguração da residência inclusiva em Adamantina, da qual Adamantina vai sediar uma, um órgão regional. Explica para gente o que é essa residência inclusiva, como e onde ela vai funcionar? Essa residência inclusiva é, é uma casa. Essa casa tem 10 vagas para as pessoas que necessitam, né? Pessoas que tem algum tipo de problema, né? seja problema físico, seja problema mental, que é, ali está sendo constituída uma família. Né? Nós já temos residentes nessa casa, como eu disse, são dez vagas. Nós temos mais quatro municípios vizinhos aqui também que fazem parte, né? estão participando é, desse programa de residência inclusiva. Então é uma casa que nós vamos acolher pessoas necessitadas. E formar ali uma família para elas. Né? É, já pensou você, Ricardo? Uma pessoa que não tem uma família, né? Não tem quem o acomode, quem cuide dessa pessoa, e ali quem vai fazer, quem está fazendo na realidade, já, porque essa casa já funciona, nós inauguramos ela, mas já tem alguns meses que ela está em funcionamento, é a pai aqui de Adamantina, né, que faz essa gestão. E que leva esses pacientes para o dentista, para o médico, né? Então é como se fosse uma família mesmo. Então, essas pessoas que não tinham família e necessitam passam a ter dentro dessa casa uma família para cuidar deles. É, o secretário Gilberto Nascimento Júnior esteve aí. Né? É, nós fizemos um pedido de um carro adaptado porque nós temos dentro dessa casa também é, um cadeirante, que o carro que nós temos lá para fazer esses transportes, levar aqueles meninos, tem uma menina também nessa casa, para ir ao cabeleireiro, ir ao cabelo fazer um corte, nós precisamos de um carro adaptado. E o secretário é, confirmou que vai se empenhar também para oferecer um carro adaptado ali para essa casa, que é conhecida como residência inclusiva. Muito bem, se você chegou agora... Este é o programa Entrevistas da Semana. Nesta manhã de segunda-feira, estamos conversando com o prefeito de Adamantina, Márcio Cardim. Agradecer algumas outras pessoas que estão nos acompanhando através das nossas redes sociais. A Rosângela Tino, também está nos acompanhando a Siméria Ferrarese também está nos acompanhando a Tati Ferrari, Bruna Osmar e ainda o Fernando Vitoriano, nos acompanhando, além do amigo do Grupo Folha Regional. O Evandro na Baldo. Márcio, se a gente já falou a respeito dessa vinda do governador Tarcísio, gostaria de aproveitar a sua presença aqui. Nós fizemos uma entrevista com o prefeito Márcio Cardim para a edição especial de aniversário da cidade, com algumas perguntas. Uma delas é uma avaliação destes primeiros seis meses de mandato no ano de 2023. Gostaria que você falasse para a gente que avaliação você faz da administração municipal nesses seis primeiros meses. Olha, eu sou suspeito de fazer uma avaliação da minha própria gestão, né? Mas nós temos aí uma avaliação que nós fizemos com a empresa XB3, uma empresa renomada, uma empresa de São Paulo. Né? É, nós tivemos aí né, uma pesquisa perante a população da Mantinense, nós tivemos aí em torno de quase 94% de aprovação dessa administração. Né? Então eu acredito que isso aí é reflexo é, de uma boa administração. De uma equipe, né? Porque prefeito não faz nada sozinho. A equipe de secretários tem abraçado a causa, é, tem trabalhado juntamente com os seus diretores, com os nossos funcionários, nós temos feito muito com pouco, né? Eu sempre costumo dizer assim para os meus secretários. É, nós estamos agora realizando duas pontes, ali no córrego do rancho e logo após a usina de reciclagem. Né? Como foi possível é, realizar essas duas pontes? Nós encontramos uma metodologia diferente, uma metodologia que quase que cinco vezes a menos o valor. Se você fosse fazer uma ponte é, de concreto, então você consegue fazer duas, no lugar de uma, você consegue fazer quase cinco pontes. Então isso é, é estudo, é planejamento para você poder executar. É a mesma coisa quando nós fazemos micro revestimento asfáltico nos bairros. Né? Não dá para fazer CBUQ em todas as ruas o CBUQ é muito caro, o CBUQ hoje está custando quase que seis, sete vezes a mais do que esse micro revestimento que nós fazemos. Então, ao invés de fazer uma quadra, nós, fa nós fazemos sete quadras com micro revestimento, com o nosso próprio pessoal, com a nossa própria usina. Então, é isso que a gente costuma fazer na nossa administração. É muito com pouco. Então, eu acredito que a gente tem muito projeto ainda pela frente para realizar. Já realizamos vários esse ano. Vamos fazer vários outros projetos ainda esse ano, para o ano que vem. Então nós temos mais um ano e meio de administração e vamos buscar aí executar muitos projetos em prol da nossa população, com certeza. Quero também aproveitar e agradecer a jornalista da Prefeitura Natasha Dominato, que também é uma parceira do jornal Folha Regional, está nos acompanhando também. Ednei Alves, ainda o professor Rafael, nos acompanha, Carol Jair, Cantinho Dali também nos acompanhando a Rosana Caviciani e ainda nos acompanhando Edmilson Edmilson de Oliveira. Muito obrigado a todos que estão acompanhando essa entrevista com o prefeito Márcio Cardim. Márcio, então, é, eu gostaria que você deixasse a sua mensagem para que a gente vai para um intervalo que a gente vai trazer as notícias do portal adamantinanet.com.br e depois vamos conversar com o secretário de gabinete da Prefeitura de Adamantina, Gustavo Taniguchi. Deixo o espaço aberto para que você fale para a população, até aproveitando o mês de aniversário de Adamantina, 74 anos. Eu só tenho a agradecer a toda a população mantinense que tem apoiado essa administração, agradecer aos funcionários, aos meus secretários, que têm feito um trabalho importante por nossa cidade. Hoje... Eu acredito que todos os adamantinenses podem observar né, o que era Adamantina antes e o que é Adamantina hoje. Né? Quando nós assumimos em 2017, iniciamos um trabalho forte, né? assumimos uma prefeitura aí com 6 milhões é, em dívida, é, colocamos a casa em ordem, hoje a nossa administração, a gente deixa uma prefeitura é, com sustentabilidade financeira, administrativa, mas Ricardo, o trabalho precisa continuar, né? Nós tivemos aí recentemente uma experiência é, muito infeliz para a nossa administração, inclusive com o prefeito Caçado, e a gente espera o ano que vem. Eu acho que a população tem que estar tá, é, consciente, ciente, tem que levar realmente para as urnas um voto para a pessoa que possa dar continuidade a esse trabalho, né? porque é muito triste ver um município como a Damantina que vem numa uh, ascendência importante, de repente a população uh, se descuida na hora de escolher um candidato e acaba comprometendo aí depois para recuperar. Vocês viram quanto tempo se leva, né? É hoje que nós estamos aí realmente embalando com os projetos, porque até você iniciar tudo novamente, construir os projetos, estabilizar Financeiramente, o município, isso leva anos. Então, nós passamos o primeiro mandato basicamente fazendo essa estabilização e criando os projetos. Hoje, não. Hoje nós temos o governo do estado de São Paulo aqui presente com essa visita importantíssima. Né? Eu recebi a notícia que o governador foi, daqui ele foi para. Mirandópolis, de Mirandópolis ele foi para São Paulo, em todo o percurso ele falando bem de Adamantina, o único assunto que ele tinha era Adamantina, porque ele viu aqui uma boa administração, uma gestão séria, responsável, que faz realmente as coisas acontecerem. Então é dinheiro público que está vindo para cá, só que tem resolutividade, nós fazemos as coisas acontecer. Então eu espero. Que realmente a população, o ano que vem, saiba escolher a, o seu prefeito, o seu futuro prefeito, para que esse trabalho continue e não pare, porque não sou eu que você ser prejudicado. É, quem vai ser prejudicado é a própria população. E principalmente a população que mais precisa do poder público. E é claro que todos nós precisamos do poder público, porque uma cidade organizada, uma, uma cidade agora com uma regionalização de saúde. Vai ser um outro divisor de águas. Nós tivemos um divisor de águas com a implantação da Faculdade de Medicina, agora nós teremos um segundo divisor de águas que é essa regionalização. Essa regionalização vai aquecer a nossa economia, vai atrair novos investidores, novos empregos, renda para o município, aquecer o comércio. Então isso é um, é um processo muito sério. É um processo muito sério, porque se nós não tivermos pessoas responsáveis à frente do nosso município, Pode jogar tudo isso por água abaixo. Muito bem, então. Muito obrigado, Márcio, por mais, mais uma vez estar aqui na TV Folha Regional. Nós vamos acompanhar agora o, os destaques de notícias que você encontra no portal de empresas, perdão. Nós vamos acompanhar o destaque do quadro Empresas e Negócios do portal adamantinanet.com.br. E na volta, a gente fala com o secretário de gabinete da Prefeitura de Adamantina, Gustavo Taniguchi. Vocês ficam agora, então, com o destaque do quadro Empresas e Negócios do portal adamantinanet.com.br. TV Folha Regional Empresas e Negócios. Seu animal merece sempre o melhor. E hoje nós estamos aqui no Hospital Veterinário Cevap, em Adamantina. O Hospital Veterinário Cevap oferece toda a estrutura para o bem-estar e saúde animal. Com profissionais altamente capacitados, está localizado em Adamantina e é referência regional. Confira nas imagens o maior Hospital Veterinário da Nova Alta Paulista. E no Hospital Veterinário CEVAP nós sempre buscamos o que há de melhor em tecnologia, na busca de bons diagnósticos e na busca, principalmente, no restabelecimento da saúde dos nossos pacientes. CEVAP: tecnologia, comprometimento e amor com a saúde animal. Venha conhecer o nosso Hospital Veterinário. Então, você acompanhou o destaque do quadro Empresas e Negócios do portal adamantinanet.com.br. Sempre gosto de destacar: se você é empresário em Adamantina e quer destacar o seu negócio, então entre em contato com o departamento comercial do portal adamantinanet.com.br. Muita gente acompanhando esta entrevista. Eu gostaria de citar alguns nomes de quem está nas nossas redes sociais, como a Daniela Alves, Antônio Geri, Marlene marguci também a Glessi Fardim, a Dirce Domiciano, ainda estão nos acompanhando a Castilda Bittencourt e a Neide Alessio Camacho, Neidinha de Flórida Paulista, nos acompanhando. E eu volto falando ao vivo dos estúdios da TV Folha Regional. Agora está aqui ao meu lado o secretário de gabinete da Prefeitura de Adamantina, Gustavo Taniguchi. Nós vamos conversar com ele a respeito da programação de aniversário dos 74 anos de Adamantina e também a respeito das obras que estão em andamento, tendo em vista que o Gustavo, além de secretário de gabinete, também está respondendo interinamente pela Secretaria Municipal de Planejamento. Gustavo, inicialmente, seja bem-vindo à TV Folha Regional mais uma vez. Ricardo, eu que agradeço mais uma vez aí pelo convite. Né? É, desejo aqui uma boa tarde a todos que nos estão acompanhando aí. Vamos falar então primeiro a respeito da programação de aniversário. A Prefeitura de Adamantina elaborou uma programação que dura aí durante todo o mês de junho, tendo em vista que no último dia 13 comemoramos 74 anos da cidade de joia. É, o que, que você destaca nessa programação, principalmente com relação às várias inaugurações que nós temos, por favor? Olha, Ricardo, bem lembrado. É, aniversário de Adamantina, né? Se deu agora no dia 13 de junho, mas nós fizemos uma programação para todo mês. Então, isso decorre por conta da administração em si, estar executando diversos trabalhos em todos os setores aqui em Andamantina. Né? Então, aí culminou agora da gente conseguir fazer algumas inaugurações. Então a gente pega agora aí, Cardola, no dia, no dia 20, nessa terça-feira amanhã, uhum. nós vamos fazer a inauguração da nova sede da Junta Militar, né? ali na rua Euclides da Cunha, número 394. No dia 22. É, nós vamos ter o concerto do Projeto Guri Sim. no dia 23 nós vamos fazer a inauguração a partir das 19 horas a inauguração da revitalização da praça Hélio Michelone e juntamente com a inauguração após a inauguração nós temos o um evento Rock na Praça com a banda u Cover já no dia 25 nós vamos ter a inauguração da pista de rock e também atrelado o Domingo no Parque né, evento esse que a gente é, faz para as crianças, para que as famílias possam trazer ali é, os seus filhos para poder ter uma tarde né, festiva, onde a gente distribui algodão doce, pipoca, tudo gratuito, fora os brinquedos para as crianças brincarem, tudo de forma gratuita e no final da tarde a gente sempre fecha com um evento, com algum show. É, no dia 28 nós vamos inaugurar o Barracão de Agronegócios do Polo Esportivo. No dia 29 um evento oficial que vai lançar, né, o projeto Bom de Nota e Bom de Dança no Teatro Fernando Palone. E no dia 30, conferência municipal de assistência social. Então aí nós temos aí mais quase aí 10, 11 dias aí de muitas festividades e de diversas inaugurações por todo o município. Ótimo. Gustavo, como eu disse, você além do secretário de gabinete, está respondendo interima, interinamente pela Secretaria Municipal de Planejamento. Então, nós vamos falar também a respeito das obras que estão em andamento no município com relação à, à infraestrutura, enfim, a parte de obras mesmo. Antes, eu quero destacar mais algumas pessoas que nos acompanham, Gustavo, nessa entrevista, como a Ângela Moura Soares, também o Cleomar Ribeiro, além da Ros Josiane Gouveia, ainda Maria Alice, Ronaldo Lino, que é funcionário da Prefeitura, meu parceiro de futebol, inclusive... Ainda estão nos acompanhando a Márcia Gatti e também a Sueli Fernandes. Muito obrigado a todos que nos acompanham nesta edição do programa Entrevista da Semana. Gustavo, então, falando agora a respeito das obras. Nós temos aí projetados para esse segundo semestre, como o prefeito Márcio Cardim disse, diversas obras. E nós vemos que a Damantina, para quem anda pela cidade, existem várias obras já em andamento fala para gente qual é a situação de cada uma dessas obras e o que está previsto para este segundo semestre de 2023 olha Ricardo é realmente com uma como uma administração né, bem, bem alinhada né como uma administração aí que a gente vem fazendo né que o prefeito vem desenvolvendo é possível realizar diversas obras a da mantina graças a Deus está como um canteiro de obras né e a gente não poderia deixar de destacar o serviço aí que é desenvolvido entre todos os secretários, Ricardo, porque ninguém consegue fazer nada sozinho dentro da prefeitura. Então, isso só está sendo possível pelo desenvolvimento das atividades que cada secretaria faz. Hoje, o prefeito Márcio acabou de citar as duas pontes, uma ali na estrada do Córrego do Rancho, que já está em andamento. E a partir do momento, Ricardo, que eu assumi a secretaria de planejamento, eu solicitei. Para que os nossos engenheiros acompanhassem diariamente a evolução dessa obra. Por quê? Já faz algum tempo que essa ponte caiu, e as pessoas necessitam muito passar por ali, porém, não foi possível a gente dar início às obras dessa ponte, tendo em vista é, essa parte. Por esse tempo agora de chuvas, né? A gente pegou aí desde o final do ano passado, a gente pega desde setembro, outubro, um tempo muito chuvoso, né, um período chuvoso que se deu até agora por estes dias. Então, a partir de agora que a gente iniciou a obra, eu peço para eles acompanhar a evolução dessa obra diariamente, até porque, Ricardo, a gente sabe que as obras às vezes elas fogem um pouquinho, né, do do contexto e pode dar algum problema. Então, é, eles acompanhando diariamente ali a gente consegue sanar alguma situação aí que porventura não estava planejada de uma forma mais ágil né de uma forma mais célere aí também tem a outra ponte que é ali perto da usina de lixo né que assim que terminarmos essa do Código do rancho já estaremos passando para essa outra ponte aí e a gente pretende entregar todas elas em breve as duas em breve nós estamos também terminando o Ricardo as quadras de beach e tênis nós temos aí já, conforme eu anunciei agora, a inauguração da quadra de rock, que acho que vai ser dia 25. Nós estamos também, assim que terminarmos ali as quadras de Beach Dance, que já está em fase de final, nós vamos iniciar a construção da quadra de grama sintética ali também no Parque dos Pioneiros. Então, mais uma vez, o Parque dos Pioneiros se tornando um grande local, um grande atrativo, para que as famílias possam ir lá e desfrutar de um ambiente muito agradável para passar as suas tardes com seus filhos, com sua família, com seus amigos ou com seus namorados, que sim, enfim, qualquer finalidade seja que você frequente lá. É, recentemente também, Ricardo, entregamos 15 parquinhos, né, parquinhos sim. estes de estrutura plástica passamos aí por diversos bairros, né? Só falando aí, o bairro é que ainda não foi contemplado. Fiquem tranquilos, que nós vamos ter mais uma outra etapa de parques por todo o município. Já estamos é, tentando viabilizar financeiramente, né, dentro do orçamento, mais um valor aí para que a gente possa investir em outros bairros. Nós estamos também a todo vapor aí com a ciclovia, né, que liga ali desde o Hotel 10 até o Jardim Bela Vista. Nós já estamos bem avançado com essa obra. A gente acha que em breve também já estaremos terminando isso daí. E mais uma obra de promessa do prefeito Março, promessa de campanha que seria fazer essa ciclovia. Então estamos fazendo a nossa parte. Saindo da ciclovia, Ricardo, olha que bacana. Nós já estamos na programação e nós vamos trocar todo o calçamento em torno do Parque dos Pioneiros. Nós temos algumas placas lá que estão trincadas, né? outras estão em desnível. Isso faz com que as pessoas tropecem de repente até. Levem algum tombo lá e acaba se machucando. Então, terminando a ciclovia, nós vamos trocar todo o calçamento do Parque dos Pioneiros. Isso já está na nossa programação. Nós temos também ali no Parque dos Pioneiros em andamento a obra dos Food Truck, né? uma área gastronômica. Serão cinco espaços que serão licitados, esses espaços né? não serão concedidos, eles serão licitados. Então, você aí que possui é, algum estabelecimento ou queira né? abrir seu novo estabelecimento, fique atento. As redes sociais da Prefeitura, fique atento às nossas divulgações para que você possa fazer parte desse processo licitatório né, e, de repente, consiga um espaço. Nós ainda não temos as diretrizes do que nós vamos é, é, cobrar como, como requisitos para você poder pontuar dentro deste desse processo licitatório, mas a Luciana, né, secretária de Desenvolvimento Econômico, já está, é, já está elaborando. né, Todos esses quesitos aí para que em breve a gente consiga soltar o processo licitatório também. Nós estamos aí a todo vapor também com um recapeamento o recapeamento asfáltico, o Márcio também colocou, com micro revestimento. A prefeitura do município vem investindo mais de 5 milhões de reais para que a gente consiga atender dessa forma praticamente todos os bairros do município, né? Então a gente pede aí para que a população tenha paciência, aguarde, que em breve nós estaremos chegando aí no seu bairro também. Nós estamos também. É, conforme anunciado aí pelo governo do estado de São Paulo, né, pedido do prefeito Márcio Cardim, atendido prontamente pelo governador Tarcísio de Freitas, a construção do prédio para a gente conseguir ampliar o, a, as cadeiras de hemodiálise. Né? A Damantina faz aí praticamente mais de mil atendimentos de hemodiálise mensal. Então, é um serviço que a gente faz não só para a Damantina, mas a gente atende toda a região. Então o governador viu a necessidade desse serviço, um serviço muito bem prestado aqui por Adamantina e logo de imediato ele já é, já nos deu esse presente para que a gente consiga cada vez mais atender as pessoas que têm a necessidade. E Gustavo, com relação já que você está na Secretaria de Planejamento e nós tivemos também a conquista, é, o anúncio da futura conquista da pavimentação na, na estrada vecinal da qual o Márcio também já falou que liga a SP-294 com a vicinal Moisés Justino da Silva, que vai ser um acesso para a Damantina e para a Lucera também, através da SP-294. E, como você está na Secretaria de Planejamento, o projeto ele já existe ou ele será feito a partir de agora, por favor? Ricardo, esse projeto ele já existe, então nós estaremos encaminhando para a Secretária de Infraestrutura, Natália Rezende. É, Márcio, acho que viaja essa semana para tratar de alguns assuntos lá. Uhum. e ele já vai acabar protocolando para a secretária nós já tínhamos na verdade protocolado esse essa solicitação mas foi no governo anterior então nós estaremos reforçando com esse governo agora né? ainda mais agora que ele anunciou que a Damantina que ele vai fazer isso da Damantina uhum. essa ali é uma estrada de servidão né? que liga a SP-294 a Moisés Justino e que vai ser Ricardo é... um uma estrada de grande valia para nós, né? Tendo em vista que todos sabem que os caminhões da patência hoje têm que atravessar todo o município. Né? Isso é ruim, logicamente, por conta do cheiro, mas também por conta dos, dos grandes caminhões. Né? Aquele Sim. peso todo tem que passar por dentro da cidade, tem que quebrar as molas, tem, tem todo esse transtorno, e eles vão conseguir cortar por ali, sair lá no tupanzinho e de lá já chegar na indústria. Então, estamos facilitando para todo mundo, não só para a empresa, mas também para toda a população. E nós estamos também republicando o edital novamente da nossa rua, né, onde aí o, o governo do estado de São Paulo está aportando 2 milhões de reais e a prefeitura estará colocando aí aproximadamente mais 4 milhões de reais em cima para que a gente consiga fazer alguns trechos aqui no município. Também promessa de campanha do, do prefeito Marcos Cardim e para ele, como ele já me disse, que é questão de honra ele realizar todos esses trechos. E lembrando desse, desse programa Nossa Rua, é, já foi aberto a licitação, mas justamente por causa do valor baixo, né? Foi isso que, que deu deserto à licitação? É, assim que eu estava ali na Secretaria de Planejamento, nós pegamos as planilhas, atualizamos todas as planilhas, tinha alguns, uh, alguns erros ali dentro do projeto, conversamos com alguns outros engenheiros que têm expertise dentro da parte de pavimentação, então, já reorganizamos tudo, abrimos o edital agora. Uma empresa fez algumas é, colocações aonde também não contemplávamos alguns itens, então a impugnação da empresa era pertinente. E a gente acabou acatando né, é, é, o que a empresa nos colocou lá e estaremos abrindo agora novamente o edital da Nossa Rua. E a gente espera que dessa vez a gente consiga concluir esse processo e em breve estaremos iniciando todas essas obras aí, cara Legal. Quero agradecer também algumas pessoas. Outras pessoas estão nos acompanhando. Roberto Coutinho, o Sassá da Lamandas nos acompanhando. Também a Marcela de Oliveira. Gustavo. E para a gente fechar com relação a uma outra licitação que a prefeitura tem aberto, tem dado deserto, é sobre as casas populares, as 369 casas populares. Como que está esse processo licitatório para início da construção dessas casas populares? Olha, esse é outro processo, né, que chama-se Nossa Casa. Nós soltamos por diversas vezes e acabou sendo deserta a licitação por conta do valor, por conta do, da parte social, onde as empresas não tinham interesse. Então, a cada vez que a gente conversava, a gente analisava. É, o Márcio ia para São Paulo, tentava viabilizar outras situações. Então, nós estaremos já soltando também cara esse outro processo aí. Estávamos aí em fase final de, de, de acerto dos, dos últimos itens, dos últimos detalhes, para que em breve a gente já consiga também ter uma empresa vencedora e dessa forma executar aqui em Andamantina novas casas. Né? Sendo que fazia muito tempo que não vinha novas casas aqui, mas algumas coisas não dependem somente da prefeitura. Né? Nós dependemos de empresas interessadas em vir aqui desenvolver esses projetos e dessa forma a gente consiga entregar para a nossa população. Legal. E como tem bastante gente nos acompanhando pelas redes sociais, uma usuária lá do Parque Caldeira, ela comentou a respeito da, da pista de caminhada que tem um outro ponto que também o piso ele está levantando, está em desnível. É, existe já alguma ação para ser feita naquele local especificamente? Olha, nós precisamos ver certinho. Eu vou pedir até para a equipe de engenharia nossa estar fazendo uma visita em loco. Uhum. Para verificar aí qual parte do calçamento está em desnível, para que, como a gente agora tem tudo já licitado, né? nós temos a parte de concretagem licitada, toda a parte né? que a pessoa vai lá e desenvolve, colocou o concreto lá, a pessoa consiga já desenvolver ali o calçamento na hora. Tudo temos ata de registro de preço. Então, já vou mandar uma equipe em loco lá, Ricardo, para que essa situação já seja revista e também seja consertada. Nosso intuito é deixar uma pista para que todos consigam fazer suas caminhadas e não tenham leve nenhum tomo, né? não tenham nenhum prejuízo com isso. Legal. Também quero agradecer a Ismênia Fonseca que está nos acompanhando nesta entrevista. Gustavo, deixa aberto então o espaço, chegamos ao final da entrevista, para que você é, dê, faça aí o convite para a população para participar destes eventos da programação de aniversário da cidade que segue até o final deste mês. Ricardo, então vamos lá, né? Toda a população aí que nos acompanha. É... é um prazer enorme em todas as inaugurações, em todos os eventos que a prefeitura desenvolve, ter a população ali, né? Venham prestigiar, nós estamos fazendo com todo o carinho possível para vocês, para que vocês tenham uma cidade muito mais agradável, muito melhor de se viver. A Damantina, graças a Deus, vem se destacando por toda a região. em Todos os cenários, não é em um só não, Ricardo, em todos os sentidos a Damantina vem se destacando, né? E isso se dá pelo trabalho que a gente vem desenvolvendo. Um trabalho muito sério, um trabalho muito transparente, um trabalho muito honesto. E para tudo isso acontecer, nós temos que ter pessoas capacitadas à frente o prefeito Márcio foi muito feliz nas escolhas que ele fez para o seu secretariado e as coisas só saem porque todo mundo trabalha em conjunto, ali ninguém puxa sardinha para sua secretaria, ali a gente desenvolve os interesses do prefeito juntamente com a população a gente ouve bastante população, né? porque são eles que nos elegeram, nós estamos aqui por conta deles e que sejam feitas também as vontades deles né? todas, as vontades, não, todas as necessidades né, que cada bairro tem então nos acompanhe Participem das inaugurações, é um prazer imenso sempre ter vocês ao nosso lado. Né? Quero deixar abertas as portas da Secretaria de Gabinete, deixo aberto também as portas da Secretaria de Planejamento. Né? Por quaisquer reivindicações que se façam necessárias e vocês quiserem conversar, dar algum palpite, com certeza nós vamos ouvir vocês e, se possível, já de imediato conseguir atender as reivindicações de toda a população. Pois bem, hoje nós tivemos bastante pessoas nos acompanhando através das nossas redes sociais. Para finalizar, quero citar o nome da Maria Del Delboni, nos acompanhando, também da Rosimeire Massarote, e ainda da Neusa Rezende e João Luiz Bop, nos acompanhando. Muito obrigado a todos que estiveram com a gente. Este é o programa Entrevista da Semana, desta segunda-feira. Nós contamos com a presença do prefeito de Adamantina, Márcio Cardim, na primeira parte do programa, que se encontra ainda aqui nos nossos estúdios, e falamos agora. Nesta última parte, com o secretário municipal de gabinete e também secretário de planejamento da Prefeitura de Adamantina, Gustavo Taniguchi. Gostaria de destacar que o programa Entrevista da Semana é um oferecimento da Rede 7 Supermercados. Agradeço mais uma vez a todos que nos acompanharam ao vivo na TV Folha Regional, no portal adamantinanet.com.br e também através das nossas redes sociais. E eu espero vocês na próxima edição do programa Entrevista da Semana. Até lá! Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina.